Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Caríssimos irmãos peregrinos, sejam bem-vindos a esta Santa Eucaristia. Acolhemos a cada um de vós e aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação. Queremos saudar também as famílias, os casais que hoje estão a comemorar seu aniversário de vida matrimonial. Apresentemo-nos diante do Senhor nosso Deus, com a disposição sincera para pedir perdão pelos nossos pecados. Confessemos. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Deus de bondade infinita, que pela humilhação do vosso Filho levantastes o mundo decaído, dai aos vossos fiéis uma santa alegria, para que, livres da escravidão do pecado, possam chegar à felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura da profecia de Oseias. Israel era uma vinha exuberante que produzia os seus frutos. Quanto mais abundantes eram os frutos, mais aumentavam os altares. Quanto mais rica se tornava a sua terra, mais belos eram os monumentos pagãos. O coração de Israel está dividido, mas agora eles têm de pagar. O próprio Senhor derrubará os seus altares, destruirá os seus monumentos pagãos. Então eles vão dizer: não temos rei porque não tememos o Senhor. E ainda que o tivéssemos, que poderia o rei fazer por nós? Samaria desaparece com o seu rei, como uma palha à tona da água. Serão destruídos os lugares altos da idolatria, que eram o pecado de Israel. Espinheiros e cardos crescerão sobre os seus altares. E gritarão às montanhas:
cobri-nos, e às colinas, caí sobre nós. Semeai segundo a justiça e colhereis o fruto da misericórdia. Arroteai novas terras, porque já é tempo de procurar o Senhor, até que Ele venha derramar sobre vós a chuva da justiça. Palavra do Senhor. Procuro, Senhor, não escondais de mim a vossa face, não escondais de mim a vossa face. Eu vos
Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, Jesus chamou a si os seus 12 discípulos e deu-lhes poder de expulsar os espíritos impuros e de curar todas as doenças e enfermidades. São estes os nomes dos 12 apóstolos. Primeiro, Simão, chamado Pedro, e André, seu irmão, Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão, Felipe, Bartolomeu, Tomé e Mateus, o publicano, Tiago, filho de Alfeu e Tadeu, Simão, o cananeu, Judas Iscariotes, que foi quem o entregou. Jesus enviou esses 12, dando-lhes as seguintes instruções: não sigais o caminho dos gentios, nem entreis em cidades de samaritanos. Ide primeiramente às ovelhas perdidas da casa de Israel. Pelo caminho proclamai que está perto o reino dos céus. Palavra da salvação. Meus irmãos e minhas irmãs, acolhamos com alegria esta santa palavra da liturgia de hoje, fazendo que transforme a nossa vida e o nosso coração. Veja que essa liturgia da palavra eu vou dividir em duas partes. Primeira, na primeira leitura, nós escutamos a profecia de Oséias, que denuncia a infidelidade daquele povo que vivia na fartura, que vivia na bênção de Deus. Por isso que diz: Israel era uma vinha exuberante que produzia seus frutos. Quanto mais abundantes eram os frutos, mais aumentava os altares, a maneira de agradecer, de oferecer a Deus. Mas, assim como o povo de Israel, muitas pessoas também hoje, que quando as coisas vão indo muito bem, mas se afastam de Deus. Uma coisa é quando nós estamos caminhando com Deus, quando somos agradecidos e as coisas nos favorecem. Mas quando, muitas vezes, alguém, devido ganhar força e ganhar dinheiro com aquilo que é o seu trabalho, acaba por esquecer do próprio Deus e das coisas mais importantes, sobretudo dos mais necessitados. Depois que o profeta denuncia a infidelidade desse povo, agora ele vai dizer que é tempo de voltar para Deus. Todos nós sabemos que nós somos frágeis, necessitamos sempre da misericórdia de Deus, somos pecadores, mas não podemos esquecer que Deus está sempre à nossa espera. E é importante ver que o finalzinho desse texto ele diz que é tempo de voltar para Deus. Qualquer tempo, qualquer momento que estivermos, o Senhor está sempre a nos esperar, porque nos ama, nos quer bem. Depois, ao passarmos para o Evangelho, entra o tema vocacional. O chamamento de Deus, de Jesus, para aqueles que vão agora dar continuidade da sua missão. Primeiramente, é importante lembrar que o evangelista São Mateus apresenta Jesus como o novo Moisés. Moisés, nós sabemos muito bem, que conduziu e constituiu um povo, né, para conduzir a Terra Santa, né, a Terra Prometida. E ali foram formados as 12 tribos de Israel. E agora Jesus, apresentado por Mateus como o novo Moisés, é aquele que vem formar o novo povo de Deus, a Igreja. É importante que nós saibamos disso, porque o número 12 aqui significa uma universalidade, significa, né, todas as nações. Antes eram as tribos, as 12,
Mas agora Jesus institui entre aqueles discípulos numerosos que o seguiam, 12 entre eles, para dar continuidade à sua missão e anunciar o reino de Deus. Então, agora Jesus vai nomeá-los, chamar pelo nome. Isso é importante para nós. Nós também que somos cristãos, batizados, o Senhor também nos chamou e continua a nos chamar para fazer parte desse projeto de amor, para anunciar o seu reino entre todos, principalmente entre o Israel de casa. Há muitos que querem levar a Boa Nova, não é, para outras nações, e é muito importante, ou para outras pessoas, como acha que evangelizar é muito mais fácil fora de casa do que aqueles que convivem conosco, não é? Então, aqui Jesus, depois de dar nomes para todos os seus apóstolos, ele agora vai enviá-los e vai os orientar para não ir, né, passar pelos samaritanos ou pelos gentios, né, mas primeiramente ide às ovelhas perdidas de Israel. Porque Jesus, primeiramente, nós sabemos, veio, né, para poder construir assim junto ao povo de Israel, mas eles rejeitaram, né, a vinda de Jesus. Então, agora nós sabemos que depois da ressurreição, as nações agora acolhem esse reino trazido por Jesus. Vejam, meus queridos irmãos e irmãs, Jesus instrui. Jesus agora vai mandar eles libertar os doentes, os que estão possuídos, curar os enfermos, dar dignidade de vida. Isto é sinal do reino de Deus. Por isso, esse mandamento que Jesus os envia para dizer que eles proclamem que o reino dos céus está próximo, é importante que nós estejamos atentos, porque os sinais do reino de Deus é a libertação, é a saúde, é a alegria, é a dignidade, é a justiça, é o amor. Tudo isso faz parte do reino de Deus e que nós também temos que proclamar. Não devemos ser mensageiros da desgraça, mensageiros do ódio. O que não falta para nós nos nossos meios de comunicação é isso, não é? É o anúncio não do reino de Deus, mas o anúncio da desgraça, do ódio, não é, da injustiça. E quanto mais coisas piores que acontecer, mais é divulgado. Mas as coisas boas que se acontecem, que se fazem no cotidiano, isso praticamente não é mostrado, infelizmente. Falando de vocação, falando de chamamento que o Senhor nos faz para estar em compromisso no anúncio do reino de Deus, hoje nós celebramos aqui 3 aniversários de matrimônio. É uma vocação muito importante. Primeiro porque é a primeira depois do batismo, né? Primeiro nós recebemos a vocação de filhos de Deus, somos batizados. E depois entra as vocações específicas. E dentre elas está a vocação ao matrimônio. Agradecer a Deus pela fidelidade de tantos anos a viver juntos, a passar momentos difíceis, mas também momentos alegres e de vitória. Como é bonito e importante reconhecer, né, a presença de Deus durante toda uma caminhada que viverem juntos, que convivem juntos. Por isso, nós queremos agradecer por todas as vocações, pedir ao Senhor que envie, com certeza, né, vocações para a igreja, para o mundo inteiro, que tanto precisa de sacerdotes, precisa de religiosos e precisa também de leigos comprometidos. E dentre os leigos estão aqueles que são casados, aqueles que se dedicam um pouquinho do seu tempo, saindo um pouco da sua família, do seu trabalho, para também servir ao Senhor na sua igreja. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, acolhamos esta palavra que hoje nos vem ao nosso encontro. Estejamos sempre atentos ao chamamento do Senhor para trabalhar com Ele, para compartilhar com Ele e com as pessoas, com os irmãos, a nossa vida. Não esqueçamos de estarmos atentos à profecia de Oséias, que denuncia as infidelidades,
que anuncia o castigo de Deus, mas também que diz que agora é tempo de voltar para Deus. Como é importante estarmos atentos a esta palavra. Hoje e não amanhã. Não adiantemos para amanhã, não é, o nosso tempo de voltar para Deus. Amanhã pode ser tarde, não é? O hoje de Deus é o Kairós, é o dia que o Senhor fez para nós. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos agora abençoar aqui as alianças e os casais. Então, nós temos aqui o Armando e a Fernanda. Muito bem. São do Porto. Temos o José Miguel e a Maria. Pode chegar mais, não se preocupe. Pode chegar. E aqui nós temos o Luiz e a Sandra. E a filhinha. Olha. Todos estão a fazer bodas de prata. Gostaria que vocês pudessem estar com as alianças, as mãos, para que a gente possa também pedir a bênção do Senhor. Por mais perto. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimônio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Pode colocar as alianças. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. Então, em nome do santuário, quero parabenizar a todos. Continue firmes, fidelidade, dando testemunho do amor de vocês para os seus filhos e para aqueles que o conhecem. Irmãos, os 12 apóstolos são os primeiros trabalhadores da seara do Senhor. Nós continuamos a sua missão, cada um segundo o dom que recebeu. Peçamos ao Pai que nos torne dignos de o servir, dizendo: ouvi-nos, Senhor.
para que a Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica, continue a proclamar o Evangelho de Jesus Cristo com o mesmo ardor com que o fizeram os apóstolos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que entre os discípulos de Jesus não apareçam traidores que vendam a Cristo, mas todos sirvam quem mais precisa, como Ele serviu, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os jovens que o Senhor chama a segui-lo recebam o dom de levar outros jovens a Cristo e de os ajudar nos seus problemas, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que o novo povo de Deus não se corrompa, como sucedeu muitas vezes a Israel, quando erguia altares aos falsos ídolos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os membros mais ativos desta Assembleia não se deixem contagiar pelo pecado e sejam fermento que leveda toda a massa, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, que amais a Igreja, ensinai os pastores e os catequistas a anunciar que está perto o Reino dos Céus. Por Cristo nosso Senhor. Oremos, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Fazei, Senhor, que a oblação consagrada ao vosso nome nos purifique e nos conduza dia após dia a viver mais intensamente a vida da graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda parte por Cristo nosso Senhor. Unidos na caridade, celebramos a sua morte. Com fé viva, proclamamos a sua ressurreição. Com ardente esperança, aguardamos a vinda gloriosa. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos e bendizemos cantando numa só voz. Thank you.
Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Eita, Senhor. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão a serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, a admitir na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de paz para na vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Santa Jacinta e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ouçamos dizer: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz e dou-vos a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Guardai.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Pedimos a todos o favor que na deslocação para a comunhão devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão.
descendência para sempre. Estabelecerei o teu trono por todas as gerações. Senhor, que nos saciastes com esses dons tão excelentes, fazei que alcancemos os benefícios da salvação e nunca cessemos de cantar os vossos louvores. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Passamos agora a bênção dos objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto. Assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Agradeço a todos que rezaram conosco esta Eucaristia, incluindo aqueles que nos acompanham
pelos meios de comunicação. O Senhor esteja convosco. Que desça sobre vós a bênção de Deus, a proteção de Nossa Senhora, e que permaneça para sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe.